Excelentíssimos senhores vereadores, autoridades aqui presentes a esta sessão extraordinária. Senhoras e senhores, representantes de todos os meios de comunicação aqui presentes, senhoras e senhores, comunidade brusquense, convocamos esta sessão extraordinária em virtude de notificação do juízo da 86ª Zona Eleitoral de Brusque, que comunica a cassação em definitivo dos mandatos de prefeito e vice-prefeito do município de Brusque. Declarando-se assim a dupla vacância dos cargos, que neste momento passo a fazer a leitura na íntegra. Em 26 de 3 de 2015, a presidência do tribunal foi comunicada em sessão de 24 de março de 2015, que julgou recurso especial eleitoral TSE e, por unanimidade, negou o provimento ao recurso e revogou a liminar deferida. Ministro Gilmar Mendes. O recurso especial em questão foi interposto em face da decisão proferida por esta Corte, a qual, por unanimidade, reconheceu o recurso interposto pela coligação A Força do Povo, rejeitou as preliminares suscitadas e, no mérito, por maioria de votos, ele deu provimento para a cassar os diplomas de Paulo Roberto Essel e Evandro de Farias, aplicando-lhes também multa individual de R$ 20 mil e a sanção de inelegibilidade para as eleições a se realizarem nos 8 anos subsequentes ao pleito de 2012. De condenar a coligação Tenho Brusque no Coração ao pagamento de multa no valor de R$ 30 mil. Consta ainda no acórdão que, em decorrência da cassação do registro de candidatura, os votos conferidos aos recorridos devem ser declarados nulos. E como a votação por eles obtida na eleição majoritária do município de Brusque corresponde a 95,7% dos votos válidos, também em virtude da cassação do registro de candidatura do candidato adversário Ciro Marcial Rosa, a realização de novo pleito para a escolha do chefe do Executivo Municipal é imperativa, a teor do disposto no caput do artigo 224, Código Eleitoral. Faz-se necessário, pois, o cumprimento imediato da decisão com o afastamento dos dirigentes municipais e a realização de nova eleição no município de Brusque, a fim de se definir a modalidade de eleição a ser realizada, cabe trazer colação ao disposto no artigo 81. Artigo 81 da Constituição. Vagando os cargos de presidente e vice-presidente da República, far-se-á a eleição 90 dias depois de aberta a última vaga. Parágrafo 1º. Ocorrendo a vacância nos últimos 2 anos do período presidencial, a eleição para ambos os cargos será feita 30 dias depois da última vaga pelo Congresso Nacional na forma da lei. A propósito, a orientação mais recente do TSE é a de aplicar o referido dispositivo constitucional aos casos de dupla vacância nos cargos eletivos municipais, desde que essa possibilidade esteja prevista na lei orgânica do município, tendo em vista a competência legislativa municipal,
assegurada no artigo 30, inciso 1º da Constituição da República, consonante que pode constatar no precedente abaixo. Idêntica é a situação do caso concreto. A dupla vacância nos cargos de prefeito e vice-prefeito do município de Brusque, em decorrência da decisão da Corte Superior, dar-se-á no segundo biênio do mandato, a partir da comunicação desta decisão. No tocante à norma municipal, constato que a Câmara do aludido município, ao exercer a competência legislativa que lhe confere a Carta Magna, dispõe. Artigo 76. Vagando os cargos de prefeito e vice-prefeito, far-se-á eleição 90 dias depois de aberta a última vaga. Parágrafo 1º. Ocorrendo a vacância nos últimos 2 anos do período governamental, a eleição para ambos os cargos será feita 30 dias depois da última vaga, pela Câmara Municipal, por voto secreto e maioria absoluta. Nesse contexto, determino a expedição de ofício ao juízo da 86ª Zona Eleitoral de Brusque para que comunique o presidente da Câmara Municipal daquele município do inteiro e o promova o necessário afastamento do atual prefeito Paulo Roberto Essel e de seu vice Evandro de Farias. Tome provisoriamente posse no cargo de prefeito até a realização de eleições indiretas, nos termos da Lei Orgânica Municipal de Brusque. A comunicação ao relator do prefalado Recurso Especial Eleitoral, ministro Gilmar Mendes, informando Sua Excelência das medidas determinadas com vistas a dar cumprimento à sua decisão. Intime-se. Florianópolis, 30 de março de 2015, desembargador Sérgio Bastos Luz, presidente. Vistos para despacho, considerando a decisão do senhor excelentíssimo desembargador Sérgio Roberto Bastos Luz, digníssimo presidente do Tribunal Regional Eleitoral de Santa Catarina, expressa seu ofício ao presidente da Câmara Municipal de Brusque, para que promova o necessário afastamento do atual prefeito, Paulo Roberto Essel, e de seu vice, Evandro de Farias. 2. Tome provisoriamente posse no cargo de prefeito até a realização de eleições indiretas nos termos da Lei Orgânica Municipal de Brusque. Comunique-se à Coordenadoria de Eleições para providências necessárias, em razão da totalização dos votos recebidos nas eleições de 2012, envolvendo candidatos cassados. Após, arquive-se. 31 de março, Yolanda Folkman, juíza da 86ª Zona Eleitoral. Nestes termos, considerando a decisão exarada pelo desembargador Sérgio Roberto Bastos Luz, presidente do Tribunal Regional Eleitoral de Santa Catarina, declaro o afastamento em definitivo do prefeito Paulo Roberto Essel e de seu vice Evandro de Farias, assumindo neste ato provisoriamente a posse no cargo de prefeito até a realização da eleição indireta nos termos da Lei Orgânica do município. Convido o vereador Jean Daniel dos Santos Pirola para assumir a presidência desta casa enquanto perdurar o afastamento desta presidência. Convido o vereador Jean, vice-presidente da casa, que assuma os trabalhos interinamente e manifeste sua concordância em assumir esta presidência da casa. Senhor presidente, se me permite usar o seu microfone, eu aceito assim começa.
Jean manifesta sua concordância em assumir a presidência da Câmara Municipal de Brusque. Concedo a palavra ao prefeito Roberto Pedro Prudêncio Neto para suas manifestações. Senhor presidente, vereador Jean Daniel dos Santos Pirola, senhores vereadores, povo brusquense que se faz aqui presente, lota as galerias do plenário, cumpre-se aqui um rito constitucional. As formalidades e procedimentos jurídicos me investem temporariamente das funções de prefeito do município, com a responsabilidade de gerir os negócios públicos até que a Câmara Municipal defina os titulares dos cargos de prefeito e vice para cumprir o mandato até 31 de dezembro de 2016. Sem rodeios e subterfúgios, me dirijo à sociedade brusquense para confirmar que a interinidade que hoje começa será administrada sob a luz dos sagrados mandamentos constitucionais, da legalidade, transparência, moralidade, razoabilidade e publicidade. Convoco todos os eleitores, contribuintes e consumidores de todas as classes da nossa sociedade ao compromisso de garantirmos a paz, a normalidade e a felicidade coletiva, que é o que nós merecemos. A Câmara Municipal de Brusque, casa de anseios populares, será convidada a governar junto e a exercer a larga experiência de conhecer os problemas, dramas e anseios da base de todo o nosso tecido social. Nossos atos administrativos serão para todos, sempre direcionado a promover políticas públicas, hábitos, costumes, valores e tradições. Respeitaremos sempre os cidadãos no amplo sentido constitucional. Eles serão o foco de todas as decisões que lhes permitam um acesso completo e irrestrito à saúde, educação, transporte, segurança, creche, habitação e cultura. Faremos um governo para incluir a todos, com a aplicação das técnicas administrativas, sem entraves burocráticos, olhando sempre adiante, vislumbrando o futuro de boas promessas e esperanças. O gabinete do prefeito e de todos os secretários estarão sempre abertos para escutar a voz das ruas, que serão fonte e medida das decisões deste governo. Desejamos transformar a prefeitura numa mesa redonda que permita livres manifestações, debates, negociações e os entendimentos com as entidades governamentais e não governamentais. Vamos juntos, movidos pelo esse desejo de avançar, firmar um pacto por Brusque e sua gente. Carrego comigo a força da juventude, desejo de acertar,
entusiasmo de realizar com sucesso essa experiência desafiadora. Vamos todos juntos, e confio nessa sensação boa que vocês estão nos passando. Salve Brusque, imortal! Muito obrigado! Cumprimentando o nosso secretário regional, Jones Bosio, aqui presente. Cumprimento todas as demais pessoas que aqui estão. Tenho certeza que na pessoa do nosso secretário também está aqui um saudoso abraço do governador do estado, porque já foi transmitido pessoalmente às pessoas que aqui estão. E na sua pessoa, cumprimento todos os demais, todos os vereadores. E diante das palavras aqui proferidas, essa responsabilidade que lhe foi conferida, senhor prefeito municipal, esperamos nós, como representantes legítimos da população brusquense, que Vossa Excelência possa fazer um excelente trabalho à frente da Prefeitura Municipal de Brusque nesses 30 dias que se sucedem, e que, se porventura for da vontade de todos, que o senhor possa também vir a dar sequência a esse trabalho, ou uma outra pessoa que vier a dar essa continuidade. O que o povo de Brusque precisa e quer é realmente uma transparência e um trabalho eficaz para a defesa de todo cidadão brusquense. É isso que nós esperamos. Comunico aos vereadores, aos partidos políticos e a toda a comunidade que fica convocada eleição indireta para prefeito e vice-prefeito do município de Brusque no dia 30 de abril, às 14 horas, no plenário da Câmara Municipal de Brusque. Comunico ainda que o ato da mesa diretora, bem como o regulamento das eleições, serão publicadas amanhã, no dia 1º de abril, no site da Câmara Municipal de Brusque. Nada mais havendo a tratar, damos por encerrada a presente sessão, convidando o senhor prefeito municipal a se dirigir até a Prefeitura Municipal e tomar posse do seu legítimo mandato.